Signore e signori, Airways Martin Rischia Team, volete darvi il benvenuto a Napoli, sono le ore 14:42 minuti. Da questo momento potete accendere il vostro... Chegamos no hotel. Um elevador moderno, moderno. E esse é o elevador. Você vê que é um elevador que eles construíram tipo no vão da escada, não, né? É. Que é isso? Não sei. Toma. Eu tenho que ir um de cada vez. Fecha a porta. Tem que fechar. Olha, gente, de madeira a porta. Tchau, Lu. Tchau, me desejo sorte. Tem que fechar daí também. Quarto ou pior? Quarto. Gente, nunca vi um pêssego tão grande. Vamos comprar? Será que ele é bom? Ele não tá muito maduro, macio. Eu não sei se aqueles são igual na França, que eles ficam bravos da gente pegar nas coisas, mas enfim, já pegamos. Vamos comprar um pêssego. Esse. Esse. A Lu tá me julgando que eu vou comer o pêssego sem lavar, mas eu vou. Né? Só vai, né? Isso, limpou. É bom? Caralho, é bom. Mas tipo, bom normal de pêssego ou um pêssego diferente? Não, ele é mais... Nu! Pingou. Suculento! Se tivesse gelado, ia ser perfeito, mas... Nossa! Marquei belo pêssego. Nem sei se é assim para pêssego. Também não. Ali tá escrito alguma coisa, não sei. Bom. Muito bom? Você vai ter que comer, vai comer sem lavar. Eu vou ter que comer, tá bom. Ai, comer meu Deus. Não é? Nossa, e realmente se tivesse gelado, ia tá perfeito. Ia tá perfeito. Nossa, gostoso. Mano, é docinho e molhadíssimo. Nossa, Lu, você não tem ideia do tamanho do pêssego na sua mão, sério. Tá bizarra essa cena. Olha a minha mão. Sim. Valeu a pena, tá vendo? Nossa, muito bom. Foi R$1,79 um pêssego. 5 conto aí, 6 conto, reais, tá ótimo. Você vê agora que eu não apareci aqui. Quase fui atropelada, como todos os dias de Nápoles dizem que vai acontecer. A gente andou bastante. Gostamos muito do nosso hotel e aí agora a gente tá voltando pra uma rua que a gente já passou pra tentar ir numa pizzaria que dizem que é muito boa. A gente passou lá, tava fechado e já tinha uma filona, mas vamos tentar novamente, ficar lá um pouquinho na fila e ver se essa pizza é essa coisa toda. Temos duas chatas aqui, né? Vai ser, eu sinto que vai ser. Chegou as chatas. Ó, chegamos. Veja bem que o lugar é famoso, tem Nova York, Milão e aqui. E ali tem uma plaquinha, ó. Local histórico. E essa é a pequena fila. E eu entrei lá dentro pra usar o banheiro e, gente, o cheiro da pizza é maravilhoso. Tá passando um sanfoneiro bem nesse momento. Eu esperei passar uma ambulância, aí morre. É divertido, eu acho. Na balada. Chegamos depois de meia horinha de fila e muitas emoções com os carros e motos que passam aqui na porta. A gente tá no Sorbillo. Gino Sorbillo. É que tem umas cópias por aí, é verdade. Que é muito tradicional. E essa é a primeira de 1 milhão de unidades. Então deve ser boa. Pedimos 2 sabores de pizza, uma margherita e uma Luciano, que é tipo com presunto. Aparentemente tem música ao vivo, a gente não sabia. E o vinho da casa, é bom? O vino bianco della casa. Tudo bom?
Tudo é bom. E a Fanta? Fala da Fanta. Fanta? Boa, né? Eu amo Fanta em qualquer lugar. Nunca tomei uma Fanta ruim. Nossa, chegou muito rápido, galera. É. Ó, aquela ali é a mozzarella. Gente, é muito grande. Olha a minha mão. É. E essa aqui é a Luciano, que tem presunto. Vamos provar e a gente já conta se é boa mesmo, se essas 500 pessoas ali na fila são loucas. Veja bem. Passou, né? Passou no teste. Passou no teste. Ó, vou falar o que eu achei. Muito boa, mas não é a melhor que eu comi na vida, não. Pronto, falei. Nosso primeiro passeio do dia hoje vai ser embaixo da terra. A gente vai fazer Nápoles Soterrânea, que é um tour que tem aqui, aliás, tem vários. Não sei se vocês estão nem conseguindo me escutar, porque eu tô numa sala lotada de gente, mas que foi construído na época dos romanos, era usado como um sistema de água, e durante a Segunda Guerra também foi usado como abrigo. Então eu tô vendo aqui atrás de mim um monte de objetos que eu acredito que tenham sido encontrados lá. E aí a gente vai fazer um tour lá dentro, a gente escolheu fazer isso porque tá um dia de chuva hoje, e vamos ver. Agora a gente vai ver a largura original do rolê, que é aquele buraco ali. Ele perguntou se alguém é claustrofóbico, eu menti. Não, porque eu sou. Ei, não, eu? Que isso? Tô acostumada demais. Não, não quero ir por último. Se eu ficar por último, talvez eu fique aqui. Não, Jack é o último. A gente tem que ir antes do Jack, mas por último antes do todo. Boa, boa. É? E, tipo, a gente vai dar, pra dar a ilusão de que se qualquer coisa a gente corre. Bom, pelo menos tem luz, né? Vamos pensar no positivo? É, ó. Nossa amiga ali abrindo o caminho. A roupa vai ficar suja de tufa. Lama. É tufa? Tufa. Ó, agora a gente vai subir aqui e entrar ali. Veja bem. Nesse momento eu tô muito feliz porque eu tenho 1,58m. Então provavelmente eu vou caber direitinho. Dia de chuva. Compramos guarda-chuvas caríssimos. Linda. Gente, como que eles... Linda é linda em italiano? Falou linda? Falou. Que abusado. Não, muito abusado. Ainda falou perto de mim. Ah, é. Fanápoli. Fanápoli. Lembrei disso. Filha da puta. Enfim, como a gente estava falando, dia de chuva, e aí a gente veio aqui nessa galeria que eu sabia o nome dela, mas eu esqueci, que ela lembra um pouco a galeria lá em Milão. E tem o mesmo, a estrutura é bem semelhante e a melhor parte de todas, qual é, Mike? Que é coberta. Gente, a chuva virou um chuvão e não tava dando pra ficar na rua, mas de qualquer maneira já tava na hora do almoço. E aí a gente ia numa tratoria meio famosa que foi indicada e todos os turistas de Nápoles estavam lá na porta esperando na chuva. Não topamos, viemos andando aqui nas ruínas, achamos uma. E entramos só porque assim, é essa. Foi nessa daqui, ó. Tem um só italiano, a nossa avó. Hoje é sábado. É, se os italianos escolheram um sábado vir aqui... Na chuva, eu considero um bom sinal. Olha que belo. Nossa, gente, o cheiro tá tudo. Primeira massa na Itália. Olha, depois do almoço a gente veio aqui pro Gambinos, que é um café bem importante, bem antigo. Tem uma noiva ali, gente, um casal. Mas olha que bonito. Eu acho que a gente vai provar a
sfogliatella, que é o doce mais típico daqui, ó, com recheio de ricota e alguma coisa cítrica. Olha onde eu estou. Era aqui que seria a sapataria, né, dos Cherulo. E, gente, estavam bem, viu? Olha que bonito. O sol apareceu. E a gente tá aqui, Lungomare? Lungomare. Lungomare. Olha a Sara. Oi. Oi. Gente, Sara tá fazendo um tour com a gente. Ela mora aqui em Nápoles. E tá mostrando pra gente várias coisas legais. Aí a gente chegou aqui agora e ela contou a história do Castel d'Ovo. Castel d'Ovo. Castel d'Ovo é um dos castelos principais aqui da cidade de Nápoles e tem esse nome de uma lenda, porque disseram que tem um ovo de dragão escondido nesse castelo, mas que assim, passaram-se os anos e ninguém nunca encontrou esse ovo. Mas porque é uma será? Das outras lendas, né? É, porque será, exato. Incrível, como que não conseguiram encontrar? Deve ser um ovo grande, né? Para as Ferrantes, por aqui é o Vomero. Vomero, como fala? Vomero. Vomero, olha, eu sempre falei Vomero. Vomero, que é onde Lenu foi conhecer a professora Rica. Era Rica mesmo. Né? Ó, até essa vista. Aí para lá, cheiros e artes. Ó. E ali ao fundo, vocês estão vendo? É Capri. Buongiorno. Gente, vim mostrar que gracinha que é o café da manhã aqui. Buongiorno, Maki. Buongiorno. A Maki tá ali na torradeira vintage. Tá tentando? Ah, eu ia falar, pô, ontem tava funcionando. Aí, olha que fofinho. Um monte de coisinhas. Isso daqui é uma... Não, não é. Eu já falei, esse é típico. Esse não é o típico, né? Esse é só um lemon cake. Ah, esse, ó. Pasteira. Tem sfogliatella, Maki. Ó, mini. Que fofo. Ó, panquequinha, wafer. Wafer não, waffle. Perdão. Esse melão, que é um melão diferente, ele tem a casca enrugada. É uma delícia. E ali no cantinho, café. E se você quiser, eles trazem ovo e bacon. Olha que fofo. Muito gracinha. Olha, eles colocaram aqui um painel representando o bibliotecário, as meninas. E ali na foto é o fundador de verdade dessa biblioteca. E agora a gente não está em Nápoles, a gente está em Pompei, que é aquela cidade, né, que é um sítio arqueológico, porque foi destruída com uma erupção do Vesúvio. A gente está chegando na entrada, dica da Sara, né, que vocês conheceram, que mora aqui, parar no estacionamento da igreja, que são só 2 euros, diz que os outros é de 10 para cima. Então já anota essa dica. Thank you.
essa aqui tá meio que em ruínas, né? Mas talvez isso seja a parte interna, porque eu tô aqui do lado do muro, ó. Olha isso. É uma faixa de pedestres. Ele tá do nível da calçada e embaixo tá a rua. E era extremamente importante porque na rua passava o esgoto, então para você não, né, ter que pisar no esgoto. Aqui é uma fonte, não tá mais, mas tem algumas que estão ativas e que a pessoa pode trazer a garrafinha, mas ó. Gente, é original. Nossa, eu tô muito passada, que lindo. E aquilo ali atrás é oliveira, não é? Sim. Os romanos representam muita natureza, que eles viam no dia a dia. E não só porque era bonito, mas eles também da perspectiva. Eu vou falar que tem os afrescos daquela época, tem 4 níveis. Tivemos o nível... Tem o primeiro nível, que não tem uma perspectiva, e aí vai passando os níveis e a perspectiva vai aumentando. É muito interessante. Gente, é legal demais isso daqui. Olha o interior de uma casa. Casa de pessoas riquíssimas, mansão. A escada que via para o segundo andar, obviamente reconstruída. E isso aqui no meio era uma piscininha. Era usada como parte de um sistema para resfriar a casa. Pompei, a gente passou numa pizzaria, comemos mais uma pizza, Nápoles. E agora eu quero mostrar pra vocês o nosso quarto, que é muito gracinha. Num hotel que é uma vibes meio hotel, meio Airbnb, assim. Mas muito legal, assim. Eu gostei muito de ficar aqui. Vou falar que recomendo, bem, bem legal. Então, ó, eu tô aqui na porta de entrada. E aí, daqui, é isso que eu vejo. Então, antes aqui de chegar no quarto, tem o banheiro, que aqui é só a pia, a máquina ali escondida. Aí aqui, óbvio, já tá com as nossas coisas, mas olha que gracinha. As arandelas. Eu amei essa pia, eu queria deixar registrado. A pia rosa. Ah, não só porque ela é rosa, ela é muito boa. É boa mesmo, não, né? É boa, não espinga, não espinga. Não, é verdade. Espinga, é boa. Verdade, ela tem um tamanho bom. E ela não é gigante, né? Não. Enfim, realmente, tá de parabéns aí, viu? Relax Design. É. E aqui atrás fica o banheiro mesmo, que tem um chuveiro. Aí aqui é o quarto. Ó, é tipo uma grande cabeceira. Tá montado com 2 camas, mas eu imagino que eles juntem isso aqui quando vem um casal. Olha que gracinha, a cortina de veludo rosê. Ah, que fofo. Aí aqui tem um armário. Ele entra... Ah, que bonitinho. Aí aqui tem essa mesinha, que é meio que uma penteadeira, né? Mas a gente não usa assim. Aqui embaixo tem o frigobar. E aqui... Tem essa janela que dá para uma varandinha lá fora, que é bem bonitinho. Tem uma mesinha. Não dá para ver absolutamente nada. Agora dá. Ó. Fofo, né? Espero que tenha gostado de acompanhar esses primeiros dias da nossa viagem. Se você gostou, deixa o seu like, compartilhe com os amigos e volta que vai ter mais vlog. Um beijo. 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 Até a próxima.